Oi, pessoal, boa tarde, bom dia, boa noite. Não sei a hora que vão ver esse vídeo. Hoje nós vamos encapar uma caixinha. Eu tenho aqui essa caixinha branca. Eu vou encapar ela para presente. Então a gente vai precisar de um pincel, uma tesoura, um lápis e eu vou usar esta cola aqui. E vocês podem estar usando qualquer tipo de cola branca. E também a gente vai estar usando um pedacinho de tecido tricoline. Eu vou usar esse aqui. E também vou usar esse aqui. Então vamos lá para o passo a passo. Aqui eu já risquei aqui esse primeiro lado. Então vamos passar a cola nele. Ó, a cola tá meio entupida, mas vamos lá. Essa cola, ela é uma cola meio amarelada. Como eu tenho várias dela, eu coloquei um pouco de cola branca no meio e tô usando ela. O pincel tá meio pequeno. Primeiro lado já foi, agora vamos no segundo lado. Essa caixinha serve para enfeitar, guardar bijuteria, serve para presentear alguma pessoa que você gosta. Serve para fazer o que quiser, ela vai ficar linda depois de pronta. Dá uma puxadinha no tecido, fica bem esticadinho. Bom, pessoal, já colei ela dos lados. Agora eu vou cortar aqui para fazer os cantinhos. A gente vai dobrar ela para dentro para tá fazendo os cantinhos. Dobrando as beiradinhas dela. Agora, para fazer as beiradinhas, eu vou estar usando essa cola aqui, que ela é mais durinha. Vou fazer as beiradinhas aqui. Vou passar aqui nas beiradinhas. Essa cola aqui, ela é mais firme do que aquela outra. Para fazer as dobrinhas aqui, ela é melhor. Mais um pouquinho aqui, um pouquinho em cima. Aí eu vou dobrar todas as beiradinhas assim e já volto. Bom, pessoal, terminei de pregar as florzinhas. Dei uma boa enfeitada, mas cada um enfeita do jeito que gostar, né? Ó. Passei a cola, ó como ela ficou durinha e brilhosa. Ainda tá um pouco mole ainda, ó. Aí eu tenho outra aqui que eu fiz também mais cedo, ó. Que lindinho que ficou. Ainda tá secando ainda, ó. Pode colocar o que quiser aqui dentro. Presente, bijuteria, põe pra enfeitar. Então, esse foi o vídeo de hoje. Que Deus abençoe todos vocês.